está proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio da Câmara.